Gente, estamos aqui, a revista BSB People tem o prazer de trazer a Brasília uma entrevista especial com o Mr. Taylor da Gramont, que está trazendo novidades para a nossa cidade. E Dorinha é a representante da Gramont aqui em Brasília. Dorinha, qual é o propósito, qual o objetivo da Gramont Worldwide aqui em Brasília? Mr. Taylor, what is the purpose of Gramont Worldwide here in Brasília? The purpose of bringing Gramont Worldwide in Brasília is to integrate the culture of Brazil in the United States. What we're doing is bringing everything from entertainment to culture activities to festivals to Brasília. And with Brasília being such a nice metropolis where there's progressive individuals, we want to make sure that they can experience what the world is missing out of what Brasília is missing out of the world. So we want to bring things to Brasília to give the Brazilians an opportunity to enjoy the world. Agora a Dorinha vai traduzir pra gente. Ok. Bom, basicamente o que o Gramont está realmente visando no Brasil é ter essa experiência multicultural, né? É fazer com que toda a experiência que eles têm em eventos culturais, eventos de negócios lá, trazer para Brasília principalmente, por ser uma cidade que realmente está deslanchando, por ter toda uma arquitetura diferenciada, né? Por ser uma cidade que agrega pessoas do Brasil todo. E é aqui que eles querem fazer essa troca de experiência e de boas práticas em termos de eventos, né, internacionais, para que nós possamos então juntos fazer grandes eventos na cidade. Glorinha, nós ouvimos falar que vocês estão querendo realizar no próximo ano um grande festival aqui na nossa cidade. Conte-nos que festival é esse e qual é o que é que ele vai trazer de diferente para a nossa cidade. Mr. Taylor, we can hear something about a great festival next year here in Brasília. What is this festival? What is the purpose of that festival here in our city? The purpose of this festival is to bring culture from outside of the Brazilian borders into Brazil. And may I say what it is? Okay, we're having the first international Latin festival here in Brasília. And the purpose of this is we're going to bring different ethnic groups that are Latin from the Caribbean, South America, Central America to Brasília to provide food, dance, culture, history, and we're going to have movies as well. And to climax it, we're going to have an excellent international artist, which you'll have to come back and see us again, so we'll let you know who this artist is. And we will have things for children, we'll have contests, we'll have different people expressing their culture to Brasília and to Brazilian. So we're inviting everyone from Brazil to come to Brasília to experience not only the culture of what is here in Brazil, but also the culture of Latin America here in Brazil. Dorinha traduz. Ok. Esse é um evento que basicamente virou, né, o meu bebê, eu diria. É uma concepção que já existe lá, né? Como a população de latinos nos Estados Unidos é muito grande, então eles estão acostumados a fazer esses eventos onde tragam, que mistura essa cultura latina e americana. Então a ideia é fazer isso aqui no Brasil também, por que não? Né, onde, até porque nós temos todas as embaixadas, né, latino-americanas aqui em Brasília, né, nós somos brasileiros, gostamos, né, da cultura latina, aqui a gente já experimenta comida, nós temos clubes, né, específicos de músicas latinas aqui em Brasília, então a gente achou que Brasília seria a melhor cidade para sediar um evento como esse, e a ideia é cujo tema do evento, inclusive, deixa bem claro qual a ideia, que é vamos nos conhecer melhor. Esse é o tema do evento, do Festival Latino. Gente, que nós encerramos nossa pequena entrevista e aguardem mais notícias sobre esse festival incrível que está vindo para a nossa cidade agora em 2013. Aguardem, o festival vai acontecer e vai fazer essa unificação de culturas
e identidades, povos, né, dança, comida, tudo que vocês precisam aqui em Brasília, na nossa grande capital. Agradecemos a Dorinha e ao Mr. Taylor por essas palavras da Gramont, né, Eventos, Gramont Worldwide, para a revista BSB People.